Olha quem tá aqui, o Alegria. E o Alegria tá cochilando, meu. Alegria. Você tá cochilando, Alegria. É que. Ó, Alegria do programa do Ratinho aqui na Rádio Nova Difusora. Alegria, é um prazer conhecer você Não, pessoalmente. então é que ontem eu tava com o Hulk Magrelo. Nós gravei algumas coisas ontem, eu atendi o alemão, porque eu tô na sintonia. E mesmo cochilando aí. E cochilando aí, mas a gente tá indo pra programação aí. Aí na Nova Difusora. Ah, Alegria legal. do programa do Ratinho, do Então, teste tô do lá DNA. segunda-feira, hein? Aí, ó. Na feira eu tô lá, Tá eu, lá. Murilo, Rodela, Marquito, e um abração pro Murilo. Murilo. Te amo, Murilo. Pera aí, ó. Manda um abraço aí pra minha esposa Lila, que ela assiste você direto. E aí, Lila. Lilia? Lila. Lila, quero dizer, Lá de Alagoas. Lilas de Alagoa, você tem um esposo maravilhoso que tá aqui nos atendendo.